Hello, my friends! Sejam muito bem-vindos a mais uma aula com músicas. E hoje, como vocês viram, nós vamos estudar, analisar e aprender inglês com a música Oceans, da banda Hillsong United. Então a primeira coisa que eu quero pedir para você é solta o like nesse vídeo e bora para mais uma aula. Nós já havíamos analisado o refrão dessa música, na verdade, a parte final dessa música aqui no canal. Hoje, diferentemente da primeira vez, nós vamos analisar a música completa. Então, eu gostaria que você escrevesse, anotasse, printasse, extraísse o máximo de informações sobre esta música, sobre essa letra maravilhosa. Para começarmos, o nome da música é Oceans, que significa oceanos. E nós vamos começar aqui ouvindo essa música, ela completa do início ao fim, com legendas em inglês, para depois analisarmos frase por frase, palavra por palavra. Então nós vamos aqui ouvir e ler a letra em inglês. Então, para começar, já deixa o like aí e bora estudar inglês com Hillsong United e a música Oceans. Bora lá! You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. My soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Sovereign
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Oh Jesus, my God, I will call upon your name. Keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. E é isso aí, people! Olha, eu falo, essa é uma das músicas mais famosas da Hillsong, se não a mais famosa que eles têm. E olha, é interessante porque muita gente fala assim pra mim, Murilo, não é música, é canção, não é canção, é louvor, não é louvor, é hino, enfim, gente, em inglês não tem essa diferença, tá? O termo song significa música, significa canção, então você pode traduzir para ambos modos, certo? A aula de hoje ela é um pouco diferente, claro,
por ser com músicas, a gente está acostumado aqui a analisar cenas de filmes, cenas de séries, trechos de desenhos, e hoje nós decidimos analisar essa música completa, exatamente palavra por palavra, e nós vamos analisar ela toda aqui. No final nós vamos, claro, tentar cantar junto aqui, sem legenda alguma, sem letra alguma. Então, eu gostaria que você me acompanhasse nessa aula de hoje, e olha, já é um milagre essa aula não ter sido bloqueada, removida do YouTube por questão de direitos autorais. Essa é uma das razões do porquê nós fazemos tão poucas aulas com músicas, porque realmente aqui dentro do YouTube o pessoal é bem rígido com direitos autorais. Então, nós decidimos trazer aqui, obviamente essa aula não tem monetização alguma, então por essa razão eu gostaria que você me ajudasse deixando o seu like aqui embaixo, que você compartilhasse com alguém que de repente conheça essa música ou conhece a banda Hillsong. Juntos nós vamos estudar hoje letra por letra, palavra por palavra. Vamos lá. Para começar, essa é uma banda australiana. O inglês que você vê nessa música aqui tem a ver com o inglês australiano? Sim, às vezes você vai perceber que o australiano pega um pouco do americano, um pouco do britânico, mas, enfim, anyway, de qualquer forma, nós vamos analisar aqui como se pronuncia palavra por palavra dentro dessa música e como você pode utilizar, qual que é o sentido de cada letra, de cada palavra cantada nesta música. Vamos lá. Aquela pequena palavra que aparece ali no início, não sei se você percebeu. Zion. Zion, para quem não sabe, é o nome do álbum em que essa música foi lançada, em que essa canção foi lançada. Zion é a tradução para a palavra Sião. Na Bíblia é tratado como Monte Sião. Por isso que aparece montanhas ali, tem essa linguagem. Então Zion é o nome do álbum e significa Sião. Hillsong United é o nome da banda. Você vai sempre ver esse termo United aqui no início dessas músicas deles. É o nome da banda, tá, gente? Hillsong é o nome da igreja também, Hillsong Church, uma das maiores igrejas do mundo. E aí, no início aparece a letra, o título da música, preste atenção. Espera que vai aparecer. Aqui está. Como vocês viram, o título da música não é apenas a palavra oceans, que significa oceanos. Não. Entre parênteses, temos a seguinte frase. Where feet may fail. Ao pé da letra significa onde os pés podem falhar. Bom, é interessante porque esse falhar, ele também leva aquela ideia do fracassar, né? Enfim, a música fala sobre fé, do início ao fim, sobre andar sobre as águas, enfim. Nós vamos aqui, então, analisar desde a primeira estrofe dessa música. Vamos lá. Só um detalhe muito importante aqui. A palavra feet, que você vê aqui dentro dos parênteses ali, where feet, eu não sei se você sabe, mas a palavra feet é o plural da palavra foot. Quando você fala foot, inclusive foi daí que veio o termo futebol, né? Futebol, pé na bola, né? Enfim, o termo foot é o termo no singular, se referindo a um pé só. Quando você utiliza feet com dois es, automaticamente você traz isso pro plural. Então não existe foots, tá bom? Quando você quiser falar pés, feet. Vamos lá. You call me out upon the waters. Como eu falei, nós vamos analisar frase por frase. Então, a primeira frase que nós temos aqui é You call me out
upon the waters. Por que muita gente fala que essa música ela não é só uma música, ela é uma canção, ela é um louvor, uma adoração? Porque a palavra you está se referindo a Deus. É como se essa canção fosse também uma oração. Então, quando ela canta, a Taya Smith, que está cantando essa música, ela canta You Call Me Out. Esse You Call Me Out é você me chama. Aí você me pergunta, por que tá Call Me Out? Por que ela diz desse jeito, Call Me Out? Porque esse texto, claro, essa frase faz uma referência total ao texto em que Jesus chama Pedro a andar sobre as águas. Chama ele para ele sair do barco, né? Enfim. Aqui é uma referência por quê? Porque ela tá usando o phrasal verb call out, que é o chamar para fora. Automaticamente, ao pé da letra, seria isso, né? Chamar para fora. Então, quando ela fala you call me out, você me chama para sair, você me chama para descer, você me chama para vir aqui andar, né? Upon the waters significa sobre as águas. Então, como é que você pode adaptar essa primeira frase? Você me chama sobre as águas, né? Ao pé da letra é isso, não tem o verbo caminhar aqui, é importante entender isso. A frase simplesmente significa você me chama sobre as águas. Interessante, porque quando Jesus chamou Pedro para andar sobre as águas, Jesus já estava sobre as águas. Então, você pode interpretar dessa maneira. Você me chama a andar sobre as águas. Você está aí, né? Enfim, sobre as águas e você me chama. Enfim, é muito comum usar you para se referir a Deus numa oração, né? Claro, aqui nós temos a formalidade do tu, ti, né? Se referindo à segunda pessoa. No inglês é sempre you. Então, se você quiser traduzir aqui para tu me chamas, tu me chama sobre as águas, tu me chamas sobre as águas, você pode traduzir dessa forma também, certo? Você segue a sua formalidade, do jeito que você achar melhor. Enfim, essa é a primeira frase. You call me out upon the waters. Então, você me chama sobre as águas. Repita comigo aí, vamos lá. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. Nós temos aqui uma citação que pertence também ao título da música, como nós falamos ali, né? O título da música é Oceans, e entre parênteses, Where Feet May Fail. Nós falamos que é onde os pés podem falhar, fracassar. E aí nós temos aqui o seguinte, The Great Unknown. The Great Unknown. O que significa esse início? Significa o grande desconhecido, onde os pés podem falhar. Então você pode traduzir essa frase simplesmente para o grande desconhecido, onde os pés podem falhar. The great unknown, where feet may fail. Então, bora lá, analisando, hein? Upon the waters, the great unknown. Uma coisa muito interessante é que quando ela canta The Great Unknown, ela junta The Greater. Não sei se você percebeu, mas o T tem um sonzinho de R ali quando ele se conecta com Unknown. Olha só. The great unknown, The Great Unknown. where feet may fail. E claro, como ela está cantando de modo suave, você não vê com tanta ênfase as consoantes citadas no final de cada palavra. Foi o caso ali do termo pé, na verdade pés, feet. Where feet may fail. Ela não fala feet com esse t no final, né? Fica uma coisa mais sutil. Isso segue, claro, o contexto de cantar suave. Olha só. The great unknown, where feet may
Nós vamos perceber esse tipo de coisa ao longo dessa música inteira. Preste atenção. Olha só a próxima frase agora. Até o momento, traduzimos essas duas primeiras. Você me chama sobre as águas, o grande desconhecido, onde os pés podem falhar. Vamos para a próxima. And there I find you in the mystery. Essa frase, ela diz, and there significa e lá, né? I find you, eu encontro você, ou você pode traduzir também para eu te encontro in the mystery, no mistério. Ao pé da letra, você tem aqui a tradução dessa frase. E lá, and there, para quem não sabe, there significa lá. And there, e lá, I find you, te encontro, eu te encontro, in the mystery, no mistério. Então, May fade. And there I find you in the mystery. e lá eu te encontro no mistério. In oceans deep. Vamos falar aqui das 3 primeiras palavras dessa frase. Aqui está finalizando a primeira estrofe da música. E ela diz, in oceans deep. In oceans deep. Em oceanos profundos. A primeira coisa que me chamou a atenção nessa frase é que deep é uma característica, significa profundo, profunda, profundos. E essa característica, ela não foi citada antes da palavra oceans. Enfim, eu diria que de repente seja uma informalidade para encaixar melhor na letra cantada, mas nós comumente falamos aqui que quando você cita um objeto, juntamente com a característica do objeto, a característica, o adjetivo, a qualidade daquilo, vem primeiro. Nós já demos aqui vários exemplos. Inclusive, se você quisesse falar assim, ó, grande oceano. Eu vou dar um exemplo com a palavra oceano. Você diria great ocean. Great vem primeiro. Por quê? Eu tô dando um exemplo do great. Great é algo grandioso, magnífico, tá? Você tem outro termo que é o big. Mas o great dá uma profundidade maior. Mas o que eu quero dizer aqui? Qualquer que seja a característica, teria que vir primeiro. Nessa música aqui é diferente, porque vem, ao invés de ser cantado em deep oceans, em oceanos profundos, né? A palavra oceans veio primeiro. E aí, você vai traduzir da mesma forma, não muda a tradução. In oceans deep, em oceanos profundos. Oceans, mais uma vez, o título da música sendo mencionado na primeira estrofe, né? Essa frase significa o seguinte. Aqui no final, né, o próximo trecho que nós vamos ver, olha só. My faith will stand. Temos my faith will stand. My faith é a minha fé. My faith will stand. Esse will está aqui só para indicar que estamos no futuro. Ou seja, a palavra seguinte, o verbo stand, que significa permanecer, perdurar, o ato de alguma coisa que vai durar naquela posição. Aqui está se referindo à fé. Ela está cantando o seguinte: em oceanos profundos, minha fé vai permanecer. Ou você pode adaptar para permanecerá. É que no português a gente não tem o hábito de ficar conjugando o verbo para o futuro, né? A gente tem o hábito de colocar tudo com vai. Por exemplo, você não fala assim, eu almoçarei, dormirei, descansarei e depois trabalharei. Não, o que a gente faz no português? No português a gente coloca tudo vai, né? Eu vou trabalhar, eu vou jogar, eu vou não sei o quê. Tudo com vai. Por isso que eu adaptei o will para vai, né? Minha fé vai permanecer. Enfim, essa tradução temos aqui. Em oceanos profundos, minha fé permanecerá. Preste atenção na pronúncia. In oceans. A palavra oceans, embora ela seja escrita assim, ó, oceans,
você vai pronunciar com um som de X. Oceans. Deep. Deep. My faith. Preste atenção aqui no som do TH. Faith. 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 Não é fate, tá? Você vai falar faith. Faith. My faith will stand. Então vamos prosseguir. Agora vai entrar num dos trechos principais desta canção. Olha só. Eu acho muito interessante, porque embora nessa legenda, nessa letra, não esteja escrito a palavra and, é a primeira palavra que ela pronuncia aqui. Não sei se vocês perceberam, mas ela fala and I will call upon your name. Eu vou executar mais uma vez esse trecho para você perceber. Olha só. Oceans deep, my faith will stand. Agora, preste atenção. And I will call upon your name. Enfim, and I will call upon your name. O que ela está cantando aqui? Eu clamarei, eu chamarei. É interessante porque não é só eu chamarei, eu clamarei, porque nós temos aqui call upon, que você vai traduzir para eu invocarei, eu clamarei com intensidade. Então, will, mais uma vez indicando o futuro, então, e eu clamarei, invocarei your name, seu nome, se referindo, né, claro, a Jesus na letra desta canção. E aqui eu achei interessante porque essa letra que você tá vendo, esse vídeo, essa letra aqui, pertence ao canal da Hillsong, e eles não colocaram a palavra and ali. É muito comum isso, às vezes na letra tá de um jeito, na letra oficial da música estar de um jeito, e a pessoa inserir uma palavrinha ali para acrescentar. Não tem problema algum, isso é muito comum. Vamos continuar então dentro dessa estrofe. And keep my eyes above the waves. Aqui sim, a palavra and foi citada, como vocês podem perceber. And keep my eyes above the waves. A primeira coisa que você precisa lembrar é que toda vez que você vê essa palavra and, na maioria das vezes a pronúncia dela vai ser n. N. Não é só nessa música, tá? Em várias cenas que nós já analisamos aqui no canal, você percebe que and não enfatizamos o som do D no final dessa palavra. Então, and keep my eyes. O que significa o termo keep? É o ato de manter. Em outros contextos, pode significar também o verbo continuar. Por exemplo, keep walking, continue caminhando. Keep, muitas vezes, tem a ideia do permanecer, continuar, manter. O termo principal para essa palavra, traduzindo no português, seria manter. Aqui na canção, ela está se referindo aos olhos dela. E manterei, como assim manterei? Não seria ir manter? Tecnicamente seria ir manter, de acordo com essa frase apenas. Só que você não pode analisar apenas isso, você tem que analisar o contexto. Essa frase ela é uma continuação da frase anterior. E só para você lembrar que a frase anterior, o que nós temos aqui? O auxiliar will. Temos aqui o modal verb will, para indicar o quê? Futuro. Toda vez que o will está antes de um verbo, é para a frase indicar futuro. Então ela está dizendo eu invocarei o seu nome, eu clamarei pelo seu nome. Ok. Só que esse will não funcionou apenas para este verbo, call upon your name. Não, ele também significa para a frase seguinte que nós estamos analisando aqui. Então, é como se fosse... Call upon your name.
é como se fosse and I will keep my eyes above the waves. Indicando o will novamente, né? Porque essas duas frases estão no futuro, tá? No português você diria, eu vou clamar o seu nome, eu vou manter. Aqui não. No inglês você usou o will uma única vez para conjugar dois verbos para o futuro. E nós temos então a tradução dessa frase. E manterei meus olhos, my eyes, above. Quem aí sabe o que significa above? Above significa acima. E por último, the waves. The waves significa as ondas. Então, e manterei meus olhos acima das ondas. Profundo nessa letra, é de arrepiar, gente. Vamos lá, então. And keep my eyes above the waves when oceans rise. Vamos lá. Aqui ela canta brevemente. My eyes above the waves. When oceans rise. Preste atenção, porque quando uma palavra termina com uma consoante, é o caso da palavra when, e a próxima palavra começa com um som de vogal, o que acontece comumente dentro do inglês? Há uma unificação. Então é comum na hora da música você ouvir ela cantando when oceans rise. When oceans rise. Não é uma opção de pronúncia. Isso é sempre, tá? Sempre que uma palavra termina com consoante, a próxima começa com som de vogal, você junta, você unifica. E aí fica when oceans rise. When oceans rise. When oceans rise. Tá, mas o que essa frase significa? Primeiramente, when significa quando. When, quando. Segundo, oceans, os oceanos, né? E terceiro, a palavra rise. Nós já ensinamos aqui várias vezes, em várias cenas, a palavra rise, mas o que ela significa? Rise é o ato de surgir, é o ato de aparecer. Geralmente nós usamos rise para se referir ao sol. Por exemplo, sunrise é o ato do sol surgir. Você pode chamar sunrise de nascer do sol. Então, when oceans rise. When oceans rise. Quando os oceanos subirem. E aí depois ela canta isso aqui, ó. When oceans rise, my soul rests in your embrace. Preste atenção. Rise, My soul will rest. My soul will rest in your embrace. My soul significa minha alma. Will rest, mais uma vez o will indicando o futuro. Rest, o verbo descansar. Então, my soul will rest. Minha alma descansará. Lembra que eu falei? Will transforma o verbo pro futuro. Para você que não está acostumado com a terminologia verbo, verbo significa ação. Tudo que é uma ação é um verbo. Então, rest é uma ação. Descansar. Então, will rest, descansará. Minha alma descansará. E aí fala onde que a alma vai descansar, né? No final diz, in your embrace. In your embrace. Que significa em teu abraço. Em seu abraço. Mais uma vez, se referindo a Jesus, a Deus. É uma oração essa canção, né? Vamos então recapitular esse primeiro trecho até aqui, certo? Vamos lá, vou voltar um pouco aqui para a gente só passar essas últimas frases novamente. in oceans deep, my faith will stand, and I will call upon your name. E eu clamarei pelo seu nome. E manterei meus olhos acima das ondas. When
oceans rise, quando os oceanos subirem. my soul will rest in your embrace. Minha alma descansará em teu abraço. For I am yours, you are mine. Preste atenção nessa frase aqui, ó. Muito interessante. For aqui não significa para e nem por, que é as traduções mais comuns que a gente encontra para o termo for. Nessa frase, você vai aprender que for, dentro do inglês, também significa o termo pois. Sabe o pois do português? É isso aí. For aqui significa pois. Tá fazendo uma conexão com a frase anterior. Pois eu sou teu. I am yours. E aí ela diz o contrário também. And you are mine. And you are mine. E você é meu. Ou seja, e eu sou teu e tu és meu. Poderia ser dessa forma, né? Pois eu sou teu e tu és meu. Ou, pois eu sou seu e você é meu. Tanto faz. O mais importante aqui é entender o sentido. Aqui, claro, você percebe que há um tom muito profundo, muito intenso, muito íntimo nessa canção, a ponto de dizer, eu sou teu e você é meu. Vamos então para a sequência, agora a música cresce um pouco, e nós vamos agora para a segunda, na verdade, terceira estrofe desta canção. Preste muita atenção. Your grace abounds in deepest waters. Temos a frase Your grace abounds in deepest waters. Vamos lá, eu gostaria que vocês escrevessem aqui nos comentários, escreve aí no chat ao vivo, escreve aí nos comentários, como vocês traduziriam essa frase. Vamos supor que você não conhece a música, nunca ouviu ela. Vamos lá, batendo o olho aqui. Olhando as palavras cognatas, o que nós temos aqui? Primeiro, grace, que parece com a palavra graça, né? Que é realmente a tradução. Aí nós temos um termo diferente aqui, que é o abounds, se referindo à abundância, abundar. É um verbo que está com S por estar conjugado na terceira pessoa no presente simples. Toda vez que você afirma no presente simples, na terceira pessoa, o que é a terceira pessoa? Se referindo a he, she, it. Aqui está se referindo à sua graça. Sua graça é algo que não é uma pessoa, então se encaixa no it. Então, só para você entender, tudo que você afirma na terceira pessoa, no singular, no presente, você tem que afirmar com S. Vou dar um exemplo muito simples aqui. Se você quiser falar, ele trabalha, he works. Ela estuda, she studies. Se você quiser falar assim, ó, ele bebe, se referindo, vamos supor, ao cachorro. It drinks. Ó, esse drinks tá com S por quê? Porque terceira pessoa. Terceira pessoa é sempre algo que não é uma pessoa, um ele ou ela, né? Pode se referir a uma pessoa, masculino, feminino, mas também pode se referir a qualquer coisa que não seja uma pessoa e esteja no singular. Ainda assim é uma terceira pessoa, um terceiro alguém. Algo, alguma coisa, alguma situação. Nesse caso aqui está se referindo à sua graça. Graça, o significado da palavra graça é o favor imerecido. O ato de você receber algo sem ter merecido aquilo. Então, quando ela canta Your Grace, é sua graça. E depois ela fala abounds, abunda. O que significa que essa frase está no presente. O S ali é um sinal de que é uma frase na terceira pessoa, a sua graça é uma terceira pessoa, e abounds é um verbo que está com S por estar no presente. Então, abunda. E aí depois temos o seguinte, in deepest waters.
eu acho interessante porque nós falamos aqui agora há pouco que deep significa profundo. Quem aí lembra? Deep, profundo. Só que agora o termo ele tá diferente. Temos um sufixo EST no final dessa palavra. O que é sufixo? Sufixo são sempre as últimas letras de uma palavra que podem mudar o sentido dela. Então, por exemplo, deep, profundo. Deepest está se referindo ao seguinte, mais profundo. Só que aqui é interessante porque não é só mais profundo, né? Está se referindo às águas. Então você vai ter que adaptar a tradução para mais profundas. Então podemos dizer que deepest, com aquele EST ali, ó, significa mais profundas. Só para você entender aqui, ó. Se você fala hot, significa quente. Se você fala hottest, está se referindo ao mais quente. E esse mais que eu falo, gente, fala sobre o mais do superlativo. Você está levando aquilo ao extremo. Dei um exemplo aqui do hot, porque eu acredito que seja um dos mais fáceis. Hot, quente, hottest, mais quente. Porém, quando se trata do deep, deep é profundo, só que quando fala in deepest waters, é nas águas mais profundas. Gente, as águas mais profundas não é de repente só águas mais profundas, são as águas mais profundas. Eu não sei se você entendeu aqui o que eu tô querendo dizer, mas quando nós falamos dessa forma, é como se fosse o local mais profundo do mundo. As águas mais profundas do mundo. De acordo com alguns estudiosos, a profundidade mais profunda chega a quase 11 mil metros. Baixo d'água, Oceano Pacífico Ocidental. Então, quer dizer, é como se fosse a graça, né? Na oração, na canção, tá dizendo, sua graça abunda, preenche, transborda, né? Claro, aqui é o verbo abundar, só para você entender, tá? Abound é o verbo abundar, né? Interessante que abound vem aí do termo abundância. Então, sua graça abunda, preenche as águas mais profundas, o mais fundo possível. Só para você entender a profundidade dessa letra, né? Então, vamos voltar aqui alguns segundos. Ou seja, your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand. Preste atenção aqui porque nós temos um termo diferente que é esse sovereign. Vamos lá. Quem aí já viu esse termo alguma vez na vida? A primeira vez, há 10 anos atrás, 10 anos não, porque essa música foi lançada em 2014, há 9 anos atrás, quando eu vi essa música, eu confesso pra vocês que essa palavra eu não conhecia. E aí sempre acontece, né, de você pegar uma música e você lidar com alguma palavra que você nunca tinha visto. Aí eu percebi que é um termo que tem muito dentro do contexto bíblico. Significa soberano ou soberana. Então, quando a letra canta Your grace abounds in deepest waters, sua graça abunda em águas mais profundas, your sovereign hand, tua mão soberana, é o início dessa letra, tá? Então, pega aí esse termo novo, sovereign significa soberano. Soberano é o mais alto nível de algo, né? Quando a gente fala tua mão soberana, tá se referindo à mão de Deus, né? Enfim, só para você entender, para quem não sabe o que significa soberano, soberano é sempre algo que é levado ao extremo, né? Geralmente se refere a um rei, a uma rainha, a alguém que exerce um governo supremo sobre algo, tá? Sobre o universo nesse caso. Então, aquele que exerce um poder supremo sobre algo. Então, quando fala que a sua mão soberana, your sovereign hand will be my guide.
Nós não chegamos nessa frase ainda, né? Vou deixar ela cantar aqui. Lembra aquilo que eu falei? Parece que as consoantes nos finais de cada palavra parece que não são tão audíveis. Isso é muito comum, tá? Então, por isso que é muito importante você conhecer a palavra e entender que às vezes a ênfase de cada palavra está no início, falando aí em relação aos sons delas, né? Então, will be my guide. Serão, na verdade será, né? Porque se refere à mão, sua mão soberana será meu guia. Literalmente, a sua mão soberana será, nesse caso, como tá no feminino, a frase fica, será minha guia. Tua mão soberana será minha guia. Nós temos versões em português dessa música, acho que muita gente já deve ter ouvido, né? Em muitas versões é cantado, tua mão, tua forte mão me guiará, alguma coisa do tipo. Enfim, eu gostaria que vocês comentassem aí o que vocês acham dessa tradução, porque nós estamos aqui traduzindo palavra por palavra. E a tradução que a gente faz aqui pode ser diferente, ou às vezes um pouco diferente, da versão que você conhece em português. Entenda que a versão da música em português, ela foi adaptada para realmente ter um certo sincronismo labial ali na hora de cantar. Tem que caber dentro daquela estrofe, a palavra tem que ser bem cantada. Então, por exemplo, essa tradução que eu tô fazendo não seria possivelmente a mais adequada para ser cantada em português, tá? Tem gente que reclama às vezes, eu ouvi a música em português, mas não tem nada a ver com o inglês. É claro, porque tradução não é só você traduzir lá Google Tradutor, palavra por palavra, e achar que em português funcionaria do mesmo jeito. Não. Vocês vão perceber que muitas traduções que nós fizemos aqui, inclusive, às vezes deixa a frase maior. E aí não dá para ser cantada, você tem que reduzir, você tem que aumentar, né? Igual aqui, ó. Your sovereign hand will be my guide. Eu não lembro da palavra soberana ser citada na versão da música em português. Ou seja, alguém adaptou, alguém fez uma adaptação, que é o que a gente mais faz aqui, adaptações para que fique melhor aqui para a gente se expressar, né? Enfim, your sovereign hand will be my guide. Sua soberana mão será minha guia. Olha que profundo isso. Where feet may fail, nós já falamos aqui, faz parte do título da música, que é Oceans, e entre parênteses, where feet may fail, significa onde os pés podem falhar, and fear surrounds me, significa aí o medo me cerca. Então, só para você entender, surrounds me é o ato de me cercar. Surrounds me. Quem aí já viu esse termo? Surrounds me. Aqui você pode traduzir, é interessante porque essa palavra também está com S, o que indica que está no presente, também na terceira pessoa. Então, where feet may fail, onde os pés podem falhar. And fear surrounds me. E o medo me cerca. E o medo me rodeia. Está ao redor. E o medo me cerca. Acredito que seja a melhor tradução. You've never failed. Ela está cantando Você nunca falhou. Preste atenção, gente. Por quê? Porque não é uma frase no presente, aliás, no passado simples. Ela não fala apenas you never failed. Não, ela fala you've. Aquele you've, para quem não sabe, é uma contração de you have. Então, essa frase inicial aqui, ó, só para você lembrar, tá? You've never failed é uma contração de you have never failed. Obviamente que você não pode traduzir isso aqui ao pé da letra, senão seria você tem nunca falhado. Não. Mas qual que é a ideia do present perfect dentro do inglês? Quando você utiliza have, e aí você tem que usar o verbo na terceira forma, aquela gramática louca do inglês, mas que é muito importante conhecer, é o seguinte, isso aqui fala sobre um passado, ele nunca falhou, é um passado, ele nunca falhou, mas aí ele ainda continua sem falhar.
Ou seja, ele não só nunca falhou lá atrás, ele nunca falhou e nunca tem falhado. Ele continua sem falhar, ele é uma pessoa infalível. Ou seja, gente, you have never failed, você pode traduzir para você nunca falhou. Ou você pode até adaptar para uma formalidade melhor. Tu nunca falhou. E aí depois temos o seguinte, ó. And you won't stop now. Ela cantou Você Nunca Falhou. E agora tá dizendo And you won't start now. Como eu falei aqui, will indica futuro, certo? Eu falei aqui várias vezes, em várias frases, você viu que várias declarações que ela faz ao longo da canção indica algo que ela tem convicção, você vai fazer isso, eu vou fazer isso. Agora, quando se trata do won't, é importante entender que esse termo, ele é simplesmente o modo negativo do will. Ele é simplesmente a junção de will not. Então, ainda continua sendo futuro, só que agora é um futuro na forma negativa. Então, and you won't start now. Tá cantando e você, e tu, se você preferir, não começará agora. Mas espera aí, não começará o quê? Não começará a falhar. Então, tu nunca falhou e tu não começarás agora. And you won't start now. Então você pode adaptar para tu, você, da forma que você preferir. You've never failed and you won't start now. Você nunca falhou e você não vai começar a falhar agora. Temos então a tradução dessa frase. Vamos retornar aqui para você ouvir novamente. My feet may fail and fear surrounds me. You've never failed and you won't stop now. Voltamos mais uma vez ao trecho que nós já analisamos aqui, certo? Ele está sendo repetido. Olha só. So I will call upon your name. Eu não sei se você percebeu, mas ela iniciou essa frase dizendo a palavra so. Lá no início nós falamos que ela cantou and I will call upon your name. Aqui ela usou outra palavra que é so. So I will call. E aí vem, o que significa so? Esse so perdido aqui no início dessa frase. Significa então. Então, ou de repente, por isso, I will call upon your name. Eu clamarei o seu nome. And keep my eyes above the waves. E manterei meus olhos acima das ondas. When oceans rise, Quando o oceano subir, my soul will rest in your embrace. minha alma descansará em seu abraço. For I am yours, Pois eu sou teu. and you are mine. E tu és meu. Como vocês podem perceber, ela canta And you are mine. Aqui não é legendado, é um modo espontâneo dela ao longo da música, mas é a mesma frase. E tu és meu, and you are mine. Agora nós vamos para o momento em que a música vai dar uma caída e vai cair no trecho final dela. É um dos momentos mais lindos dessa canção. Com certeza você já deve ter ouvido, assistido em algum lugar.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Vamos lá. A primeira frase desse trecho é: Spirit, lead me where my trust is without borders. Spirit, se referindo ao Espírito, Espírito Santo, e ela canta: Spirit, lead me, Espírito, me guie, me conduza. Para quem não sabe, lead significa liderar ou conduzir. Então você pode adaptar para Espírito, me lidere ou me conduza. Where, onde, my trust, minha confiança. Agora ela não fala my faith, minha fé. Agora ela fala minha confiança, my trust, is without borders. É sem fronteiras. É sem limites. Acredito que limites fica melhor, né? Borders. Mas você pode usar borders também no sentido de fronteiras. Então o que ela está cantando aqui nesse trecho? Espírito, me conduza onde minha confiança é sem fronteiras, sem limites. Aí você pode adaptar para o jeito que você achar melhor, tá? Espírito, me guie para onde minha fé é sem fronteiras. E eu acredito que fronteiras fique melhor nessa tradução, até mesmo porque a palavra limites já tem outro termo, que é o termo limit. Então, eu aconselho a que você traduzir para fronteiras mesmo. Spirit, lead me where my trust is without borders. Espírito, me guie para onde minha confiança é sem fronteiras. E se você quer melhorar sua pronúncia nessa canção, eu sugiro que você não apenas fique aqui me assistindo. Ó, entenda uma coisa muito simples, a sua pronúncia ela não evolui se você ficar só me ouvindo, tá? Você quer melhorar a fala? Bora exercitar aqui junto. Então, essa é a primeira frase dessa última estrofe. Vamos ouvir a sequência. Without borders, let me walk upon the water. Bom, essa frase ela canta o seguinte: Let me walk upon the waters. Let me walk significa me deixe caminhar. Let me walk, me deixe caminhar. Upon the waters, sobre as águas. Então temos a tradução: me deixe andar sobre as águas. Deixe-me caminhar sobre as águas. Vamos então para a próxima. Let me walk upon the waters. Só um detalhe muito importante aqui. Quando ela canta let me, é muito comum dentro do inglês vermos aquela contração. Principalmente na hora da pronúncia. Ela adaptar let me para leme. Essa palavra aí, essa contração leme. Let me walk upon the waters. Let me, ao invés de let me. Certo? Fica muito mais leve de ser cantado essa contração. Let me walk upon the waters wherever you would call me. E aí temos essa frase: wherever you would call me. Para começar, Murilo, o que significa wherever? Que palavra é essa? Como é que você traduz isso? Quer saber como é que eu traduzo? Como é que eu enxergo essa palavra? Eu enxergo da seguinte forma: onde quer que. Onde quer que. É isso. Onde quer que. Está se referindo a qualquer lugar que seja. É isso. Essa palavra se refere a qualquer lugar que seja. Onde quer que. Existe um termo para isso, tá? No português a gente fala onde quer que, qualquer lugar que. Enfim, se referindo a qualquer lugar que seja mesmo. Wherever. Enfim, você pode traduzir para onde quer que você me chame. Essa frase, wherever you would call me, você pode traduzir dessa forma: para onde quer que você me chame. Para onde quer que seja que você me chamar. Só que preste muita atenção aqui, ó. Eu vou fazer uma observação muito importante aqui. Eu fiz uma adaptação nessa tradução, certo? Por quê? Porque quando nós falamos
You would call me. Se você traduzir ao pé da letra, se você for seguir o inglês tradicional que a gente aprende na escola, que eu ensino inclusive, né? Você vai ver que essa frase seria você me chamaria. Mas aí eu te pergunto, faz sentido você traduzir onde quer que você me chamaria? Não fica estranho, não fica? Então, o que a gente faz é uma adaptação. Isso aqui é para você entender por que a gente adapta tanto, por que a gente muda, por que às vezes você aprende de um jeito, aí chega aqui na aula a gente traduz de outro, para que faça sentido no português. Tem gente que critica, né? Vê lá o filme legendado lá no cinema, em casa, e fala, nossa, essa legenda tá tudo errado. Não, não tá errado, é uma adaptação. Tá? Entenda que muitas adaptações são feitas para causar o mesmo sentido no português, na ideia de como você diria isso em português. Em português, essa parte da música, você poderia dizer para onde quer que você me chame. Algumas versões cantam por onde me chamares, por onde quer que me chame. Enfim, fica aí as opções para você adaptar. Wherever you would call me. Por onde quer que você me chame. Take me deeper than my feet could ever wander. Essa frase é um pouquinho maior. Olha só. Take me deeper. Eu acho muito interessante, sabe por quê? Porque take me se refere ao ato de me leve. E aí depois tem esse termo aí que é o deeper. Deeper. Eu falei ali em cima que deepest significava ali naquele trecho mais profundas. Quem aí lembra? Eu falei que deep significa profundo e que deepest, elevado ao superlativo, ao extremo, se refere às águas mais profundas. Eu dei até um exemplo aqui do local mais profundo da Terra. Seria esse lugar, certo? O lugar mais profundo de todos. Só que agora, preste atenção nisso aqui, porque agora não é superlativo que é cantado nesse trecho. É cantado o sentido comparativo. Mais profundo do que algo. Mais profundo do que alguma coisa. Mais profundo do que outra coisa. Agora é um sentido comparativo. Por isso que terminou com ER. Deeper. Então, se você quisesse falar, aquele é o lugar mais fundo da Terra, você usaria o termo deepest. Porque você está se referindo a um lugar que é o mais profundo de todos. Não há comparação, é o mais de todos. Isso é superlativo. Por isso que nós usamos lá o termo deepest, porque está se referindo às águas mais profundas de todas. Agora, quando nós usamos aqui o deeper, seria o termo que você iria utilizar para falar de profundidade em relação à comparação. Por exemplo, este lugar é mais profundo do que aquele lugar. Comparação, está indicando dois itens que você está comparando. E aí você utilizaria deeper. Gente, esse é um assunto complexo, eu não vou entrar nisso aqui de comparativo, superlativo, mas é só para você entender que quando um adjetivo, uma qualidade, uma característica termina com ER, pode apostar, é comparativo. Quando termina com EST, pode analisar, é superlativo, certo? Essa é a regra, por isso que é importante conhecer também gramática quando se trata de adjetivos. Quando ela canta Take Me Deeper, me leve mais profundo. Você pode adaptar para me leve mais fundo. Eu coloquei aqui deeper, mais profundo, mas poderia ser mais fundo. Né? Take me deeper, me leve mais fundo. Essa também é uma possível adaptação. Mas quando ela canta essa frase, take me deeper, me leve mais fundo. E aí tem um then. Esse then, que você está vendo aí no meio da frase, ele é um termo único, autêntico, de quando você está comparando duas coisas. Então, take me deeper than, me leve mais fundo do que. E esse do que é quando você está fazendo comparação. Ele é mais bonito do que ela. Esse do que é o do que de comparação. Só para você entender aí, than, do que. Quando você estiver comparando, por isso que eu falei que deeper aqui está ligado à comparação. Então, take me deeper, me leve mais fundo do que than, e aí, my feet could ever wander.
Ela cantando de modo mais leve, né? My feet could ever wander, take me deeper than my feet could ever wander. Você vê que could, embora termine com D, na música é cantado could ever, could ever. Aí você me pergunta, o que significa could ever wander? Para isso você precisa entender que wander, a última palavra dessa frase, significa vagar. É isso mesmo, vagar. E aí temos ali, ó, could, se referindo a poderia. E aí temos esse ever. Esse ever dá uma ideia de jamais. Então você poderia adaptar essa frase para me leve mais fundo do que meus pés jamais poderiam vagar. Algumas canções em português traduzem para me leve mais fundo, né? Onde meus pés poderiam pisar. Mas na música original, na canção original, aqui é citado o verbo vagar, vaguear. Vamos lá então, gente. Take me deeper than my feet could ever wander. Wherever you would call me, take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger. E vamos para a próxima frase, que ela canta o seguinte: And my faith will be made stronger. E minha fé será feita mais forte. Olha aí, ó, strong, que significa forte, terminando com ER. Lembra que eu falei? ER, mais, no sentido de comparação. Então, and my faith, e minha fé, will be. Você deve saber que o verbo to be, essa palavra aí, be, é o verbo ser ou estar. Por conta de ter o will na frente, nós falamos aqui também, esse verbo to be passou a estar no futuro. Então, poderia ser será ou estará. Nesse caso aqui, será, acredito eu, que fica bem melhor do que estará mais forte, né? Será mais forte. Só que é interessante porque made é o passado do make. Make de fazer, criar. E quando você fala made stronger, tá no passado. Ao pé da letra é feita mais forte. Mas como é que você pode adaptar isso para o termo fortalecida? E minha fé será fortalecida. Olha aí a adaptação, fica muito melhor, né? Do que minha fé será feita mais forte. Não. Por isso que muitas vezes você adaptar é o melhor caminho. Então, e minha fé será fortalecida. Algumas versões cantam e minha fé será mais forte. Enfim, mais firme, né? E aí depois vamos para as últimas frases desse trecho. A última frase, na verdade, né? My faith will be made stronger in the presence of my Savior. Temos então a última frase. In the presence of my Savior. Aqui temos o seguinte: na presença do meu Salvador. In the presence of my Savior. Só para você saber, aqui tem uma curiosidade sobre essa última palavra aqui desse trecho. Às vezes você vai ver escrito Savior desse jeito aqui que você está vendo, ou às vezes você vai ver também dessa forma, sem a letra U. Aí você me pergunta, tá, qual que é a diferença disso? Geralmente o termo Savior, só com a letra O, só o O ali no final, Savior, esse aqui que tá escrito em azul aqui embaixo, aqui no quadrado, na bolinha azul aqui, Savior. Este aqui é o modo americano, comumente dito no inglês americano. Quando se trata do inglês fora dos Estados Unidos, britânico, aí, australiano, aí você pode usar o Savior com o UR. Por isso que na letra ali no lyric video, né, nesse vídeo que nós estamos aqui analisando, né, que para quem não sabe é do canal deles, esse vídeo, essa letra, então ali nós podemos perceber que essa letra está com o UR, mas é por conta disso, tá? Inglês australiano.
In the presence of my Savior. Na presença do meu Salvador. Presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is with. Como vocês podem ver, ela repete agora esses trechos. Nós vamos ouvir esses trechos agora repetidamente, certo? E aí vamos analisar as frases finais. Então nós não vamos ficar aqui traduzindo as mesmas estrofes toda hora, né? Então nós vamos ouvir essas estrofes que a partir daqui, ó, Spirit lead me where my trust is without borders, let me walk upon the waters, wherever you would call me, e assim por diante, né? Então nós vamos ouvir, gostaria que você tentasse cantar agora que você entendeu tradução e pronúncia. Vamos tentar cantar juntos aqui, e aí depois vamos ouvir essa música inteira sem legendas, né? Vamos lá. Without borders, let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior. Oh Jesus, my God. Aqui dá pra perceber que ela canta Oh Jesus, you're my God. Oh Jesus, oh Jesus, you're my God. Você é o meu Deus. You're my God. I will call upon your name. Mais uma vez o trecho que nós analisamos no início. Eu clamarei, invocarei seu nome. Keep my eyes above the waves. And keep my eyes above the waves. E manterei meus olhos acima das ondas. My soul will rest in your embrace. E minha alma descansará em seu abraço. I am yours, Eu sou teu and you are mine. e você é meu.
E é isso aí, people. Como vocês podem ver, finalizamos mais uma aula. E olha, se eu não me engano, essa é a segunda ou terceira vez que a gente analisa uma música completa aqui no canal. Então, olha, eu gostaria que você deixasse o seu like aqui se você gostou, se essa aula te ajudou de alguma forma. Gostaria que você comentasse aqui embaixo alguma outra sugestão de música que você gostaria que nós trouxéssemos aqui. Pode ser música da Hillsong, pode ser canção, louvor, pode ser música de qualquer gênero que seja, em inglês, claro, para nós trazermos aqui, né? Mas comente aí o que você achou. E agora, para a gente finalizar essa aula, né? O ideal é a gente terminar ouvindo sem letra. Uma versão ao vivo desta canção para podermos cantar aqui, tentar cantar sem letra, sem legendas. Então esse é o momento de você aplicar aquilo que você aprendeu nesta aula de hoje. Já solta o like e bora sem letra, sem legenda.
isso aí, people! Muito obrigado pela sua atenção até o final dessa aula. É um grande prazer estar aqui com vocês todos os dias para estudarmos juntos, analisarmos juntos. E olha, eu quero falar para vocês que tem muita coisa boa ainda para nós fazermos aqui, hein? Tem muitas aulas, muitas análises, muitas músicas, muitas cenas para nós trazermos para cá. Você que ainda não me acompanha lá no Instagram, esse é o meu Instagram, teacher.murilo. Lá eu posto dicas de inglês absolutamente todos os dias. Então você que não me segue lá ainda, corre lá, me segue, mande a sua sugestão de filme, de série, de música para nós estudarmos aqui no canal. Muito obrigado pela sua atenção e estamos